E aí, galera, vamos conversar nesse vídeo sobre a coletiva que aconteceu com o Matheus Maia, um dos contratados do Ceará e, para mim, quem mais jogou bola na estreia do Ceará no campeonato cearense. Eu acho que ele foi o segundo maior destaque, mas foi quem jogou melhor. Segundo maior destaque porque o Ailon assumiu a cena de destaque, né? Ele foi lá com 25 minutos em campo, marcou o gol de empate da equipe do Ceará. Então acabou sendo destaque. Foi bem, entrou bem, jogou bem, tempo menor, a gente tem que levar em consideração, mas o Ailon é o destaque. E o Matheus Maia, que jogou mais, jogou todo o primeiro tempo, foi substituído já no segundo tempo pelo Paulo Vitor. Ele, para mim, a minha opinião, é que foi o jogador que melhor atuou na estreia do Ceará e hoje ele concedeu entrevista coletiva. Também vou conversar nesse vídeo com vocês, lá no finalzinho. Não adianta não, vão assistir o vídeo, tá? Mas lá no finalzinho a gente conversa sobre uma questão que muitos torcedores conversaram comigo desde ontem: blindagem dos atletas. O Ceará com atraso de salários. O Ceará com denúncia de que tem dívidas ampliadas com a Receita Federal. O Ceará deve ao Floresta uma parte do pagamento que o Marcos Vitor fez, aliás, que foi feito pelo Bahia em relação à compra dos direitos do Marcos Vitor. Então, o atleta fica ouvindo tudo isso, fica assistindo tudo isso, fica lendo tudo isso. Como blindar esses atletas? Eu vou dizer para vocês como é que blinda esses jogadores. Mas o que eu vou dizer não é talvez nem se não. É uma situação que é dito e feito. Fez, blindou os jogadores. Ok? Mas antes disso, a gente vai conversar sobre o Paulo Vitor, aliás, o concorrente do Paulo Vitor na lateral esquerda, que é o Matheus Maia, que começou a temporada como titular. Matheus Maia foi o último dos apresentados, o Ceará já tinha apresentado os outros 11 contratados, e agora o Matheus Maia passa a ser um dos apresentados, o 12º deles. E na apresentação, o Ricardinho disse: olha, ele me disse que só jogou 50% do que é possível. Me falou que rendeu só 50% nesse jogo. Aumentou o sarrafo lá em cima, né, Matheus? O Matheus disse que não foi bem isso, mas que o Ricardinho estava jogando ele no fogo. Só que durante a entrevista, ele confessou que não está, claro, no seu maior potencial. E aí a gente tem que levar em consideração a parte física, começo de temporada, a parte tática, principalmente, desconhecimento do grupo, ainda assimilando o que o Mancini quer. E a parte técnica depende muito da parte física e depende muito do ritmo de jogo. Então, claro que não poderia estar 100%, mas se sentiu muito bem. Inclusive, foi a primeira pergunta que ele respondeu. Sobre a disputa com o Paulo Vitor, ele já entendeu que o Paulo Vitor é um bom jogador, que vai ser uma ótima disputa e que ele pode dar conta do recado. Foi perguntado para ele o que é que fez rifa, inclusive o Alisson Lima, que é da Rádio do Clube. Ele falou que quando recebeu essa proposta do Ceará, vendo quem era o Ceará e quais as perspectivas para o ano de brigar para uma Série A, ele nem falou brigar para uma Série A, mas as perspectivas para o ano, ele não poderia deixar de vir. Veio muito, segundo ele, pelo próprio Ceará, pelo próprio tamanho do clube. Primeira pergunta que eu fiz para ele, fiz duas, foi em relação ao que acho que todos queriam saber. Essa proposta que iria surgir do futebol turco em relação ao Galatasaray, se ele chegou a ser informado da proposta, se recebeu realmente uma proposta, se nunca aconteceu, se ele tomou conhecimento do interesse do Galatasaray no seu trabalho. E o Matheus Maia respondeu a minha pergunta assim: Sim, eu precisava dessa retomada de minutagem, né, que eu tive pouco ano passado. Então, recebi o convite do Lucas, junto com o João Paulo, e não podia ter negado. Um clube grande, onde tem um cenário muito bom, onde todo mundo para para ver os jogos do Ceará, então não tinha outro lugar para poder ir. Acho que aqui é o lugar que eu vou performar, que eu vou ter um futuro brilhante aqui. Matheus, Rodrigo Cavalcante. O que se diz bastante em relação a essa questão do Galatasaray é o que a gente tem de conhecimento, que no meio do ano os clubes recebem o maior valor de cotas. Então, normalmente, as maiores contratações vêm no meio do ano. Então, o Ceará precisa se preparar para, se perder o Matheus Maia, é óbvio que o clube não quer fazer isso, se for perder o Matheus Maia, ter a condição já de olho no mercado, de contratar alguém
E de preferência, não alguém que foi bem em 2023, mas alguém que está bem nesse 2024 para poder substituir. Melhor que o Matheus Bahia vá muito bem e que ele permaneça por aqui até o final da temporada, mas o clube precisa, sabe que o jogador é emprestado, sabe que tem uma cláusula, que precisa liberar se for vendido para outro clube, então precisa também tomar as medidas cabíveis e, nesse caso, é se preparar para ter um plano B, caso o Matheus Bahia tenha mesmo que sair. Foi perguntado sobre a carreira dele, estar no Ceará e ser titular, e ele disse que sim, isso vai ser importante para a carreira dele, principalmente se ele for bem, se ele for realmente titular, se ele puder mostrar o seu futebol. Em relação à torcida, o Matheus confessou que todos os atletas têm confessado para nós. Num treino, ter 14 mil, quase 15 mil torcedores, olha que não teve mais porque teve briga lá fora e muita gente não entrou. Ele disse que foi algo que nunca tinha visto na vida, ficou feliz com a presença e entende que essa torcida pode ajudar muito na temporada. Isso pode começar agora contra o Floresta, porque contra o Floresta tem ingresso de R$30 a inteira, tem ingresso de R$15 a meia, tem sócio torcedor podendo entrar. Certamente teremos um grande público no PV. Tem um sinão, né? O ritmo que a torcida vinha com a contratação dos atletas, com informações positivas, com quem eram aqueles jogadores, ele foi meio que rompido, não totalmente, mas houve um baque com essas últimas notícias negativas do clube. Então, a gente tem que dar um desconto, mas acredito que sim, a torcida vai em grande número para o PV. Sobre o número 8, diz que é homenagem à mãe, é o ano de nascimento da mãe dele, 19... e sobre características, ele falou que gosta de ser um jogador balanceado, não gosta de ser um lateral ofensivo ou lateral defensivo, mas um cara que sabe defender e que gosta de atacar também, e colocou a questão de que pode jogar sim em outras funções, principalmente ali no sistema defensivo. Indagado como está fisicamente, aí ele deixou claro que não está no 100%, mas está caminhando para isso, e é uma coisa comum em início de temporada, e é realmente comum para um jogador que está começando a temporada agora. Eu perguntei para ele sobre o Floresta, se necessita algum tipo de atenção. O time do Floresta foi o único na Série A cearense, no Campeonato Cearense, que marcou 3 gols na primeira rodada. Ele falou que o Ceará está bem ajustado para esse tipo de situação e que acredita que a equipe está muito bem postada, que tem que ter formas defensivas, jeito de defender-se para enfrentar tipos de ataques diferentes, times diferentes, inclusive a equipe do Floresta. Sobre entrosamento, deixou claro que é uma coisa que vai acontecer com o tempo, no dia a dia, mas acha que a equipe já iniciou esse processo de entrosar-se. E na questão tática, o time, tipo de time, o atleta disse, o Matheus Bahia, que o Mancini quer, que o Mancini tem passado para eles, é que o time, quando entrar em campo, precisa ser impositivo. Aquele time que impõe o seu ritmo de jogo. Quer dizer, o jogo a ser jogado tem que ser o do Ceará, entende? O Mancini passa para os atletas, e é isso que contou o Matheus Bahia sobre essa questão. Bem, falei para vocês que no final do nosso vídeo a gente ia conversar sobre blindagem. E muitos torcedores me dizendo: como é que faz para blindar? O departamento de futebol tomou providências para blindar esses atletas? É o seguinte: você pode fazer uma reunião, uma super reunião, conversar com os jogadores. Inclusive, enquanto a gente está aqui, estão se preparando para uma reunião aí na sala de imprensa. Mas é aquele vídeo, aquela informação, aquela palestra do Mancini passando informação para os atletas sobre o Floresta, porque depois eles vão para o campo trabalhar isso que ele vai passar ali na conversa, no vídeo, e conversar e mostrar para os atletas. Ele vai para o campo e vai mostrar em campo aquilo que mostrou na sala. Mas você pode reunir os jogadores e tentar blindá-los dessa forma. Você pode dizer para eles que isso não vai acontecer, não vai ter atraso de salário. Você pode dizer que foi um caso isolado, o Barleto, um cara que estava no grupo, saiu por cobrar atraso. Você pode dizer N coisa para o atleta de futebol. Mas tem uma coisa que resolve. Isso resolve mesmo. Não é talvez ou se não, resolve para esse, não resolve para aquele. Porque tudo que eu disse aqui, conversar, prometer, dar exemplos, resolve para uns, não resolve para outros.
e vai acabar resolvendo para o grupo se as lideranças absorverem isso. Se a liderança absorver, resolve. Porque a liderança acaba, como liderança, fazendo com que os demais acompanhem, né? Siga o líder, a brincadeira do siga o líder não é só uma brincadeira, é uma realidade. Você normalmente segue o líder, você normalmente caminha junto com a sua liderança, você normalmente vai seguir o exemplo do líder. O liderado, ele segue o exemplo do líder, é uma coisa normal e comum. Mas o que eu vou dizer agora resolve o problema. Quando for no dia 30, pinga o salário do jogador, de todos eles. Dia 30, pinga, resolve o problema. Porque os caras vão dizer o seguinte: ah, aconteceu com eles, mas comigo, ó, tá aqui, ó. Abriu aqui o aplicativo do banco, ó. Tá aqui, ó. O meu tá aqui, ó. O teu tá aqui? Tá, o meu também tá. E aí, fulano, vem cá. O teu tá aí também? Tá. Ciclano, vem cá. O teu, pingou. É isso. Quer blindar os atletas dos fatos ocorridos, das denúncias que ocorreram? O clube precisa pagar em dia. Se ele fizer isso, blinda. Mas blinda na hora. O jogador vai dizer: cara, estão falando o que quiserem falar. Falem o que quiser. Meu dinheiro está ali. Eu já paguei minhas contas. Já estou investindo. Cheguei na cidade agora. Estou atrás de um apartamento. Estou atrás de comprar um carro. Minha família pode se divertir aí no momento de folga comigo. Estou com dinheiro na conta. O dinheiro está no bolso. Então, podem dizer que o Ceará não paga o que quiserem, porque a minha conta comprova que a minha ele pagou. É isso. Isso blinda e é isso que o clube precisa fazer. Galera, aquele pedido de sempre, deixar o like se for possível, os comentários também, e a gente continuar conversando aqui através do canal. Se você não é inscrito, é hora, obviamente, de se inscrever para que a gente esteja mais próximo, para que você possa também ativar as notificações e quando tiver vídeo, vai poder estar aqui para conversar com a gente. Valeu!